O mundo pode não ouvir ainda. O mundo pode não ouvir ainda. Mas nós estamos aqui. Todos os cantos. Sempre estivemos. Na quebrada, no centro. No parque, no palco. No palco, na pista. Na roça, na toca. Na toca. A cidade nos ouve. Percebe as nossas marcas, nossos traços, nossos passos. E a gente sente o que a cidade sente. A gente tem sentimento do mundo. Do mundo aqui da gente. Pra dançar nossa música, pra cantar nossa história. Pra declamar quem somos. E projetar nossa identidade. Pra poder chamar de povo, juntar o velho e o novo. Cultura. Cultura. É por aí, viu? Isso mesmo. Isso mesmo. O mundo vai nos ouvir. Vão nos topar de frente. Estamos aquecidos, preparados. Chegou a hora. A hora é agora. De soltar pro mundo a voz que vem da gente. Vozes da cultura. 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 O ano de 2020 tem nos mostrado o quanto andam juntos a arte, a cultura e a política. Já sabemos faz muito tempo que toda manifestação cultural é uma manifestação política de corpos, de vozes, de textos e de estéticas de uma forma geral. Quando falamos em política, não estamos falando só de leis, Brasília, cargos públicos, burocracias, editais, etc. Mas sim da política do dia a dia, aquela das oficinas de artes para a juventude periférica, do olho no olho do artista com a plateia que, ao ver uma peça, um espetáculo de dança, uma letra de música, passa a enxergar seu cotidiano com uma outra ótica. Da cultura que provoca em nós um olhar crítico sobre a sociedade. Pensar em arte, cultura e resistência hoje é um dos principais pontos para transformar toda a atrocidade que vivemos, para enfrentar o ódio, o fascismo e para afirmar a diversidade. E ao pensar em arte e resistência, é impossível no Brasil e no mundo não falar no hip-hop. O hip-hop é uma manifestação cultural que nasceu no começo da década de 60, no sul do Bronx, bairro de Nova York, nos Estados Unidos. Foi formada pela miscigenação. A grande maioria dos habitantes do Bronx era composta por imigrantes porto-riquenhos, afro-americanos, jamaicanos e latinos. Surgiu como um movimento artístico-político que visava a modificação da realidade daquele local. Nessa época, os Estados Unidos viviam uma crise política e econômica, e o desemprego e as más condições de vida pipocavam nas periferias. Não parece muito diferente do Brasil de 2020. Em contrapartida a esse cenário, muitos jovens organizavam festas, tocando, cantando, dançando nas ruas do Bronx. Essas festas faziam contraponto ao contexto violento e começaram a propor outras formas de canalizar essa revolta e a enfrentar as dificuldades instaladas naquele contexto. Da dança, dos ritmos, das rimas, da música e da pintura de muros, surgiram os quatro elementos principais que organizam o hip-hop. O breakdance, o DJ e o MC, que compõem o rap, e o grafite. Além deles, hoje soma-se ao movimento mais um elemento importantíssimo para sua disseminação, que é o estudo e a troca de conhecimento. Hoje com a gente, no Vozes da Cultura, nos ensinando um pouco desse movimento, teremos a presença de um b-boy, que é aquele que dá vida ao breakdance. Ele que já se colou por vários cantos do Brasil, compartilhando seu conhecimento e que certamente acredita na potência que o breakdance tem de transformar, através do ritmo e da dança, a realidade opressora de muitas e muitos Brasil afora. Do Bronx para sua casa é uma videoaula de dança proposta por Leonardo Rodrigues, mais conhecido como Tully, para transmitir para nós um pouco da cultura de resistência que é o breakdance. Viva a cultura popular e viva a arte de rua. B-Boy Tully, a voz da cultura é sua. Salve, galera! Meu nome é Leonardo, conhecido como B-Boy Tully no meio da dança, e hoje eu vim trazer para vocês um pouquinho sobre o break,
Na aula vamos aprender 3 dos 4 fundamentos do break: top rock, footwork e freeze, deixando apenas de fora o power move, que seria necessário vocês estarem há um tempo já praticando break para darmos iniciação aos power moves. Durante a aula vamos aprender um pouco sobre as linguagens que utilizamos dentro das danças, fora os movimentos. O nosso aquecimento ele vai partir de movimentações que vão preparar o nosso corpo para a prática. Bora lá? Vamos começar preparando o nosso pescoço e nossos punhos, pois utilizaremos mais essas movimentações que iremos aprender. Então vamos ficar 10 segundos com cada parte do alongamento. A mão fica ali. Vamos para o segundo top rock.
seria a mesma coisa que o outro, mas aplicando um pulo na hora que fechamos nossa perna. Então seria o winch step jump. Então seria, ficaria assim: levo a perna lá na frente, pum. Na hora que eu volto, eu aplico um pulo, pum. Levo a perna lá na frente, pum. Na hora que eu volto, aplico um pulo, pum. Ficando assim, pum. Tá. Vamos para o terceiro top rock, que a gente vai aplicar em vez de um pulo, dois pulos, ficando um double jump. Então, winch and step double jump. O princípio é o mesmo: piso, pulo, pulo mais um, pulo lá na frente, pulo, pulo mais um lá na frente, ficando assim. Pum. Vamos para o quarto, que seria um outro novo, não seria uma variação do Indian Step. Agora estamos falando do Salsa Rock. Como que ele funciona? Começamos também com a nossa perna fechada e vamos dar um chutinho lá na frente. Chuto, volto. Beleza? Simples. Chuto, volto, eu abro a minha perna que eu ainda não chutei. Então aqui eu chuto, volto, fica paradinha. E a outra eu abro. Tu. Mesma perna que eu abri, volta e já chuta lá na frente. E ela que fica parada agora para mim abrir a outra. Então o movimento fica: chuta, pisa, abre. Chuta, pisa, abre. Lembrando que esses top rocks, eles não são engessados, então podemos usar eles de todo o espaço e de todos os ângulos: frente, lado, diagonal, trás. E podemos usar dos planos alto, médio e baixo. Sigam um exemplo a seguir. Mas espera lá, é simplesmente descermos? Não, então eu vou ensinar para vocês algumas formas de irmos para o chão para treinarmos nosso footwork. Essas maneiras são denominadas de drop, é a maneira que a gente usa de irmos do estágio que estamos em pé para agachado. Então fica aí alguns para que vocês aprendam. Vamos começar com o clean drop, beleza? Movimento que eu acabei de realizar. Iremos colocar apenas o nosso pé atrás do joelho, direito ou esquerdo, fica de sua escolha. Colocamos o nosso pé atrás do nosso joelho, vamos levar esse pé até o chão. Então vamos descendo um pouco e levando a nossa ponta do pé para o chão. Podemos utilizar o apoio da mão no começo e depois podemos tirar ela, ficando assim. Levei meu pé atrás do joelho, desci buscando a pontinha do pé no chão. Com a mão ou sem a mão. Vamos para o próximo. Vamos para o próximo. O Dolphin, mergulho do golfinho. Então, ele é um pouco mais simples que o anterior. Então, caso você não tenha feito muito bem o anterior e esteja com dificuldade, você pode dar andamento na aula usando o Dolphin. E depois você volta e pratica um pouco do anterior. O Dolphin nada mais é do que jogarmos a nossa perna para frente e o nosso corpo para trás, pum, e descemos fazendo uma onda com o corpo, pum. Podemos utilizar do resto do nosso corpo, nossa mão pode empurrar nossa perna, nosso cotovelo, e assim parte da sua criatividade. Então o movimento fica assim. Beleza? Caso você não tenha conseguido um dos dois, ou você seja uma pessoa criativa e goste de inventar as suas coisas, você pode elaborar a sua descida, tanto com os movimentos que eu ensinei, ou qualquer outra forma que você ache possível. E agora sim, vamos para nossos footworks, que nada mais é que a nossa dança no chão. Vamos começar com o six step.
Então já fica uma dica: deu 7 passos, errado. Deu 5 passos, errado. Estamos falando de 6 passos. Então, para sabermos se estamos certo, é só contarmos até 6 e se você realizou 6 movimentos corretos. Se você realizou mais ou menos, o 6 step está errado, mas pode ser que você já tenha feito outro footwork. Vamos para o 6 step. A posição é essa, agachada, com um aquecimento. Lembrando, devemos ficar na ponta dos pés, que isso facilita a movimentação. Ficando com o pé inteiro, o bumbum fica muito próximo do chão e o nosso movimento fica muito mais pesado. Então, vamos lembrar sempre de ficarmos na ponta do pé. O primeiro passo, vamos colocar uma perna sobre a outra, por debaixo da outra. Então, colocamos lá. A minha perna que ficou em cima da que eu acabei de posicionar, eu estico lá atrás. E aí eu abro a outra, ficando totalmente esticado. Vamos lá de novo? Coloco uma perna embaixo da outra, estico a que ficou por cima e abro as duas. Em seguida, vamos colocar a primeira perna que esticamos por debaixo da última que esticamos, ficando assim e sendo nossa quarta movimentação. E sim, vamos fazer a mesma posição número 1, só que invertido. Nós saímos aqui e a nossa posição 5 é como se a gente tivesse começado para o outro lado. E o movimento 6, simplesmente vamos voltar nossa perna para darmos início a mais uma volta ou entrar em outro footwork. Então vamos. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E assim eu entro nas minhas voltas. E fico dando voltas, e voltas, e mais voltas. Vamos para o próximo? Vamos para mais um footwork, o CC. Ele existe diversas variações para ele, mas hoje vamos aprender apenas o básico. Vou iniciar o movimento em pé para compreendermos melhor e depois executamos ele lá embaixo. Vamos levar uma perna à frente e vamos levar o joelho com a outra perna flexionada até o outro joelho. E aí eu volto. Troco minha perna, e aí eu volto, vamos lá embaixo? Beleza, aqui embaixo, vamos esticar uma das pernas com o movimento que fizemos no aquecimento. Vamos jogar nossos braços para o lado que da perna que esticamos e levar o nosso joelho ao outro joelho, com o movimento que fizemos em pé, e vamos voltar. Mais uma vez, estico, jogo o braço para o lado da perna e pum, voltei, faço a troca, troco e jogo para o outro lado, pum, volto, troco, jogo para o outro lado, pum, volto, troco, jogo para o outro lado, pum, e o movimento fica assim. Vamos agora para o freeze, que seria as paradas do dançarino, quando você vê ele de ponta cabeça parado, de lado parado. Esse é os freezes, beleza? Que seria congelar. Hoje para vocês eu vou ensinar a parada de cabeça e somente a parada de cabeça. Mas caso vocês não consigam, não desistam, continuem treinando que vocês vão aprender, pois cada um desenvolve no seu tempo, ok? Então vamos lá. Vamos para então a parada de cabeça. Vamos iniciar o movimento ajoelhado e vamos colocar uma palma sobre a outra e vamos ficar na posição de um cachorrinho, por exemplo, e vamos descer o nosso cotovelo até o chão. Você vai notar que ficou uma pirâmide ou um triângulo. Iremos colocar a nossa cabeça na ponta dessa pirâmide e nossas mãos aonde ficar o cotovelo, aonde seria a base dessa pirâmide, ficando assim. Coloquei meu triângulo, minha cabeça vai aonde está minha mão e minha mão aonde estão meus cotovelos. E assim eu tiro meu joelho do chão, elevando meu bumbum lá para cima. E eu fico nesse exercício. Para ganharmos algumas resistências com o movimento, podemos fazer algumas variações,
como tirar as mãos e mudar os ângulos que ela fica. Então, desta forma. Estou na posição, posso tirar minha mão, pôr nas costas, embaixo das pernas, e assim eu ganho uma resistência no meu pescoço, para realizar o movimento com mais facilidade. Agora que já praticamos um pouco a nossa resistência no pescoço e dominar o movimento anterior, vamos para a segunda parte do movimento. Na segunda parte do movimento, vamos iniciar da parte anterior, que já era nós estarmos posicionados com a cabeça e o bumbum elevado para cima. Nessa etapa, vamos andar com os pezinhos, trazendo o joelho próximo ao rosto, e aí apoiaremos nosso joelho em nossos cotovelos. Beleza? Ficando dessa forma. Estou na posição anterior, vou caminhar com o joelho próximo ao rosto. E em seguida, vou apoiar ele sobre meu cotovelo. E assim eu vou treinar, ficar aqui o máximo que eu conseguir. Para a próxima etapa, vamos apenas desapoiar o nosso joelho do cotovelo, tentando subir nossa perninha lá para cima, beleza? Lembrando, da forma que for mais prático para você, seja a perna aberta, a perna esticada, ela aberta e flexionada, da maneira que ficar melhor para você. Então, vamos fazer esse exercício. Fiz lá, posição de início, na qual eu treinei meu corpo para isso. Andei, coloquei e agora eu vou levar as perninhas lá para cima. Pode ser esticada, aberta, dobrada, juntas e dobrada, da maneira que vocês acharem mais fácil para vocês. E agora vamos para o resto da aula. A próxima etapa da aula, vamos elaborar uma sequência que é chamada de session entre os dançarinos de break, que são conhecidos como B-boys e B-girls. O B antes do boy e do girl significa break, que ao pé da letra tem um significado de quebra. E é o B-boy, é o garoto que dança na quebra, e a B-girl, a garota que dança na quebra. Eu vou passar duas variações com o primeiro drop, King Drop, e o segundo, que é o Dolphin. E vamos fazer um de cada na música. Então, caso você prefira fazer com o King Drop, vai ter uma opção para você. E caso você queira fazer com o Dolphin, também. E se você foi um daqueles que elaborou sua descida, você encaixa ela na sequência que eu for fazer com vocês de Top Rock. Vamos iniciar com o Top Rock. Beleza? Vamos começar com o modelo normal, depois vamos para o jump e depois double jump. Vamos utilizar na minha sequência somente o Indian Step, para garantirmos que a maioria vá fazer em casa. Então vamos começar. Chuto e jogo na perninha lá na frente. Beleza? Então, chuto, piso, volto, piso, pulo, piso, pulo, piso. Então, já temos dois, o Indian Step tradicional e o Indian Step com o pulo, Indian Step Jump. Então fica, chuta, pisa, pisa, pula, pisa, pula, pisa. Em seguida, vamos aplicar o Double Jump. Então vamos fazer, um, dois, pisa, um, dois, pisa, abre, abre, né? Vou utilizar o King Drop. Minha perninha, levo lá atrás, pum, desci e volto para a posição de footwork, que seria a nossa parte 5 do Six Step que a gente caiu aqui. Beleza? Vamos mais um. Então a gente fez chuto, frente, volto, frente, pulo, frente, pulo, frente, pulo, pulo, pá, pulo, pulo, pá, pum. Tum. Lembrando que você pode vir direto, tum, da maneira que você achar melhor. Vamos na música?
Beleza? Então, eu vou ensinar algumas maneiras de você continuar no chão, ir para cima e a pose fica de escolha sua. Então, a gente fez toda a sequência. Entramos no six step. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos começar do 5. Parando no circo, no 5, girando lá para trás, vamos continuar agachado. Bum, bum. Maneira que você quiser, beleza? Mesma movimentação, vamos parar no 5. Bum, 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 bum. Fazer o mesmo giro, só que agora ficando em pé. Pum, pum. Ou posso passar lá por cima e cair embaixo, ficando assim. Pum, pum, pum. Beleza? E mais uma variação para você seria o six step inteiro, como se a gente fosse entrar em mais um. Faço um inteiro, vou entrar em mais um, giro da mesma forma, ou ficando embaixo, ou ficando em cima. Vamos fazer a nossa sequência agora, aplicando o giro e ficando em baixo. Esse giro aqui, ó. Vamos fazer. Pum, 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 pum. Sim. Em pé, embaixo. Beleza? Vamos lá. Vamos lá. Sim. Agora vocês já sabem o que é um b-boy ou uma b-girl. Vocês já sabem que a sequência dos dançarinos de break se chama session e vocês já têm uma session. Agora vou mostrar para vocês a forma livre que podemos fazer isso. Lembra que antes eu tratei com vocês que poderíamos usar do espaço, da altura e de tudo mais? Então vamos começar assim. Vou fazer para vocês livre como exemplo e vocês pratiquem na casa de vocês, começarem a se soltar, mexer com os ângulos e as alturas da dança de vocês e no final eu passo um pouquinho mais de conhecimento para vocês sobre breaking e cultura hip hop, beleza? Sequência, é só vocês ir dando a cara de vocês e incrementando com o que vocês já sabem. Pode ser movimentações ou detalhes, tanto cambalhota, estrelinha, mão na cabeça, mão na cintura, em vez de abrir o braço no top rock, pôr ele em algum lugar, e aí sim você consegue dar o seu design, a sua cara para a sua dança, para o seu break. Beleza? Para finalizarmos a nossa aula, vou explicar um pouquinho sobre a história do hip hop, aonde o break está inserido. O hip hop surgiu no sul do Bronx, por povos africanos, latino-americanos e afro-americanos que ali viviam. Um desses foi Kool Herc.
pegado gosto pela cultura. Espero que vocês pratiquem em casa e espero ver vocês mesmo após essa quarentena praticando. Boa noite a todas as pessoas que estão assistindo aqui o Vozes da Cultura nessa noite de sexta-feira. Vocês acabaram de ver o Tule na sua videoaula de dança. Espero que vocês tenham dançado, aprendido alguma coisa aqui em casa. Aqui a galera da produção estava tudo suando, estava tudo dançando até agora, aprendendo uns passos novos. E queria lembrar para vocês que estão acompanhando a gente que agora começa o nosso bate-papo com o Tule. Já já a gente vai chamar ele aqui para tocar uma ideia com a gente. E que esse momento é uma troca de ideia, tanto minha com ele, vocês com ele também. Então participem, manda no chat, no chat seja do YouTube, do Facebook, para a gente estar fazendo essa troca de ideias aí. Qualquer dúvida, seja nos movimentos ou na história, aí, na trajetória do Tule. Então vamos interagir aqui com a gente, beleza? Agora, Tule, te convido para vir aqui com nós, para chegar junto. Salve, salve, tá... rapaz. E aí, de boa? Tranquilo. Massa. No começo, para começar, eu acho que é legal você se apresentar um pouco para a galera de casa te conhecer melhor aí. Aí fale livremente o que você quiser falar sobre você, sua trajetória. Fique à vontade aí. Beleza. Meu nome é Leonardo, na área da dança, sim, eu sou conhecido como B-Boy Tule, não só na dança, né, como na cena do hip-hop. O meu vulgo é Tule, eu danço desde menor mesmo, comecei muito novo, e o break foi a última coisa a eu entrar. Porém, foi a que eu entrei e me aprimorei mais, e a partir dali eu me tornei um dançarino realmente, me tornei um B-Boy. Antes eu considero que eu só era um garoto que, tipo, no meu cotidiano fazia dança, era meu hobby. Mas a partir do momento que eu conheci o break, se tornou algo mais firme na minha vida, né? E foi daí também que teve algumas mudanças, tipo, questão de eu enxergar possibilidades de trampar com isso, de eu fazer alguma coisa que eu goste. Eu tava naquela época onde, tipo, eu tô terminando a escola, o colegial, e aí eu tô meio perdidão ainda. E aí, conforme eu fui chegando longe disso, eu fui trazendo isso com mais consistência pra mim. Eu acho que, tipo assim, dos meus 14 anos pro 15 anos, e hoje eu tenho 21, foi quando eu entrei mesmo dentro do break, sabe? Então, se você comparar eu com muitos b-boys, eu ainda sou novo na cena. Porém, eu tive a facilidade de já ter um corpo de dança quando eu comecei. E também, tipo, de ter acesso ao YouTube, muitas coisas que b-boys que são daqui da cidade, que dançam há mais tempo que eu, não tiveram, entende? Então, acho que eu tive essa facilidade pela modernidade do nosso mundo, assim, tipo... Mas... Sim. Eu sou meio novo ainda. Massa. É isso, né? Esse meio virtual faz tempo aí, tá ajudando a difundir as culturas populares, as técnicas de dança, de música, de tudo, né? E você, sim, pelo seu relato, bebeu dessa virtualidade aí também, né? Sim, muito. Que nem tanto quando eu comecei a dançar por eu ser novo e os meninos serem do outro lado da cidade que já dançavam break, eu não tinha acesso. Nem um meio muito fácil de eu me locomover até lá. Então eu comecei a treinar eu e mais um amigo meu, sozinho, do zero praticamente. E toda vez que eu via esses caras, eu aproveitava de sugar o máximo de informações pra mim chegar e ter uma noção para iniciar a execução, mas até então eu usava muito da internet. E eu usava da internet olhando. Para você ter noção, é uma coisa até engraçada, eu não sabia que se eu colocasse a palavra tutorial, aparecia alguém ensinando. Então, geralmente, eu escrevia o nome do movimento, aparecia o cara executando. Então, eu tinha que assistir mil vezes aquilo, decorar na minha mente e lá fora tentar. Depois que um amigo meu falou que existia a palavra tutorial, nossa, mudou minha vida. Auxiliando a gente nas buscas, né? E é legal isso, porque agora você está fazendo um vídeo, né? Foi algo que você aprendeu e você fez um vídeo. Eu queria que você falasse um pouco desse processo, né? Quando foi que chegou essa ideia do Voz da Cultura, o edital que você viu, como isso chegou na sua mão e como você pensou em executar um vídeo-aula, se você já tinha feito isso antes, se foi uma coisa nova... Como que foi lidar com esse virtual agora do outro lado, não recebendo a informação, mas querendo passar ela? Sim,
Eu fiquei sabendo através de um amigo meu, no caso, né? Que é meu cunhado. Eu trabalho lá no Body Hits. E eles, por serem dono da instituição, eles me comunicaram que tinha aberto isso e tal, e se eu não queria tentar. E aí tinham parado meus projetos e tal, que eu trabalhava, daí eu falei, vou tentar. Me inscrevi, fiquei sabendo que tinha que fazer um vídeo e tal, e eu achava que tipo, só ia ser o vídeo caso eu tipo, já tivesse passado, não seria um teste e tal. Então eu fui preparar o vídeo e eu, na verdade, tipo, eu era bem ruim assim, com mexer com tecnologia. E não por, tipo, falta de acesso, mas é por conta de eu não ficar muito tempo mesmo em redes sociais e tal, ser muito ligado pra isso. Recebi já muitas broncas de que eu não. Eu participava de eventos, não postava, e querendo ou não, eu sou uma imagem, né? Então eu tenho que trabalhar com essa imagem. E eu comecei através disso. E foi legal também que o Voz da Terra fez. O Voz da Cultura fez com que eu realmente começasse a fazer isso. Depois que eu preparei o vídeo pra vocês, eu comecei a sempre mexer mais no Instagram, fazer mais filmagens, aprendi a editar melhor algumas coisas, sabe? Ajudou até no meu lado de um profissional individual mesmo, de eu conseguir me vender melhor através da proposta que vocês passaram pra mim. E foi meio difícil pra mim fazer, cara, porque eu não tinha nem em pensamentos isso, sabe? E aí foi algo tipo... apareceu e eu falei, já que apareceu, eu tenho que tentar dar conta. E aí eu tentei fazer da forma que eu pude no momento, sabe? Massa, da hora. E ficou bom. Ficou bom o negócio, conseguiu editar ali. É isso, né? No virtual você começou agora... É um relato que a gente tem ouvido muito aqui, né? Acho que todo mundo está nesse momento de estar com essa dificuldade. Porra, preciso aprender a mexer no virtual para conseguir me comunicar, a fazer o que eu fazia antes, só que adaptando para esse momento doido, caótico que a gente está vivendo aí. Sim. E falando em adaptar, né, você é um arte educador, você trabalha com ensinando dança, né? Com hip hop, passando essa cultura para frente. Queria falar um pouco desse seu contato, né? Seja com jovens ou com qualquer outra faixa etária, mas como que é para você passar essa tradição, né? Não deixa de ser uma tradição, esse conhecimento, essa técnica, a história também do hip hop, do breakdance para a galera, esse contato direto com a juventude. Então, cara, eu costumo falar que eu não passo, eu troco. Porque até mesmo quando eu falo de algo que eu sei, às vezes eu nunca vi daquela forma com que a pessoa me disse, sabe? Então eu tô constantemente aprendendo coisas novas e aprimorando o meu olhar pro que eu já conheço. Acontece não só com conteúdo teórico, mas sim com a prática. Tem muitas coisas que eu danço que meus alunos me inspiraram a fazer. Às vezes alguém que tá começando hoje, ele erra. De algum erro dele eu vejo alguma possibilidade, sabe? E melhorar muito também a questão social, sabe? Eu pego muitas pessoas tímidas, nos projetos muitos carinhas que passam por certas dificuldades e não tem um convívio muito legal com os amigos lá no projeto ou qualquer outro lugar. E o hip hop, conforme a gente vai tendo a aula ali, vai sendo um âmbito onde... todo mundo tá de igual para igual, eles se identificam, né, às vezes com a história e até mesmo com a vestimenta, né, com o nosso estilo. O jovem tem muito disso, de se identificar, então acho que por isso que é uma ferramenta muito forte, né, porque quase todo mundo já viu, ou quase todo mundo já ouviu uma rima no YouTube, quase todo mundo já viu um grafite pela cidade, todo mundo escuta músicas que são produzidas o tempo todo por DJs, e são tudo coisas que estão dentro do hip hop e que abriram um leque, saíram de dentro disso, mas de certa forma tem a sua presença ali, seja ela hip hop ou não, tem às vezes uma presença ali. Então eu acho que esse é o fator mais legal, sabe? Dessa troca o tempo inteiro com meus alunos e de eu conseguir de certa forma, com o que eu gosto, fazer ele encontrar possibilidades também, como eu, tipo. Era perdidão, conheci o hip hop, comecei já a melhorar, a ter algo para me dedicar, a saber o que é se dedicar para algo, o respeito que eu aprendi a ter ali, levava para os outros lugares. Eu nunca fui também um aluno muito legal, e quando eu comecei a ser professor, eu tive uns alunos que ramelou comigo, eu falava, nossa, eu sou esse aluno, tenho que parar aqui, assim.
Daí, tipo, fez eu melhorar como um todo. E eu enxergo, tipo, essa facilidade que eu tenho com os alunos. Eu creio que eu ajudo muito com cada um e eu achando que ainda tô fazendo pouco, sabe? Às vezes acaba sendo, tipo, já o suficiente. Né? Sim. Cara, esse relato é muito comum, né? Em ver nós jovens que entramos para a parte educativa, pedagógica, que tinha aí se depara com uma coisa que a gente há pouco tempo era, né? Esses alunos que encontram, seja as dificuldades, mas também que causam nas aulas e tudo. E é isso, né, que você falou, a gente estabelece uma relação de troca, né? É muito legal construir isso com eles, levar esse conhecimento e aprender através do nosso conhecimento, reinventar e ir jogando com eles, assim. Que massa. Eu vi ali na sua proposta que você trabalha em vários lugares... massa de, assim, que tem uma potência grande, né, que entra nas comunidades, você trabalha em CRAS, né, em lugares, em associações culturais e tal. Como que é para você estar nesses espaços, né? Como que você sente o impacto do seu trabalho? Cara, eu tô há 2 anos trabalhando em projetos. Antes eu só trabalhava no estúdio. E até então... foi tudo acontecendo sem eu muito que planejar, sabe? Eu recebi as oportunidades e eu tinha que ter aquele peito de... ah, vou ou não vou? Ah, eu vou e tá. Então, eu fui evoluindo por conta das obrigações que eu devia fazer, que às vezes eu nem sabia se estava capacitado ou não, mas eu tinha que me capacitar para aquilo. E quando eu parti, saí de dentro de um estúdio, onde as pessoas vão lá com o intuito de dançar, que vão lá para fazer a aulinha de dança, são pessoas mais centradas, onde os pais levaram elas para ir para um projeto, eu tive que mudar totalmente o meu linguajar, minha maneira de se portar com os alunos, minha maneira de ver os alunos. Muitas das vezes, dentro do estúdio, eu vejo o aluno com potencial dançarino, ensino os valores do hip-hop, sim, mas tem muito daquele foco em tornar ele um dançarino, porque ele foi ali procurando por isso, né? Mas dentro do projeto, eu entendi, que eu trabalhava mais com os valores do que exceto em ela sair dali dançando. Mas sim com ela sair como uma pessoa melhor, porque às vezes ela não vai levar a dança pro resto da vida. E aí eu tinha essa noção disso ali, eu falava, então eu tenho que tentar ajudar todas as minhas aulas de alguma forma que ela leve isso pra vida. E não só também como ele ser um adulto, que vai mudar esse olhar dessas gerações que vem, que, tipo, tinha grande preconceito pelo hip-hop, muito mais do que hoje. Hoje ainda tem. Mas conforme a gente vai preparando essas novas gerações de adultos, a gente vai melhorando esse olhar, né? Então, eu, tipo, sempre tento mostrar pra eles o lado bom, pra eles já serem protagonistas e saberem falar sobre, saberem defender sobre, pra eles chegarem em casa e quando o pai fala, ah, tá tendo hip hop, eles, caraca, o hip hop fez você mudar, assim, dentro de casa. Então, acho que é uma boa maneira de eu fazer a minha parte, sabe? Passando pra frente algo que eu gosto e algo que eu queria ver maior ainda. Eu queria em todos os lugares as pessoas saberem o que é, as pessoas falarem do hip hop como é, e não tipo, ah, hip hop, tá? Então, eu uso, tipo, foi muito importante pra mim. Para mim conseguir fazer minha parte e também como eu evoluir como dançarino e como pessoa também. Que massa. Porque é isso, né? Muitas vezes a molecada adota o estilo, ouve a música, curte os negócios, mas não conhece a história. E esse papel como professor, que você é educador, né? É um papel muito foda, assim, um papel bem importante, né? De levar... fazer com que eles conheçam a história desde lá, né, que está no nome do seu projeto, do Bronx para sua casa, conhecer esse percurso, entender que aquilo era um movimento de resistência e faz parte... quando você está dançando, você está afirmando essa resistência, né? E como no seu relato eu acho muito bacana de ouvir, como a arte, a dança, né, no seu caso, ela é esse condutor que não se acaba ali na dança, né? Vai levar, vai passar por todas as áreas da vida do... Você falou que é a sua história, né? A dança foi o que deu um divisor de águas aí na sua vida. Sim. Isso é muito legal. E aí, antes da gente entrar no ar, a gente conversou um pouquinho, e aí eu te falei do texto de apresentação e tal, e você me alertou que tem esse quinto elemento que entrou no hip-hop, né? Que é essa difusão do conhecimento, a troca do conhecimento. Queria que você falasse um pouco sobre isso, que eu achei muito legal. Não tinha essa noção que está ali como um elemento central do hip-hop, né?
Como que é? Você viajou o Brasil inteiro, como que é essa troca de outros cantos do Brasil, ver hip hop em outros cantos e trazer para cá, né, ter esse movimento? Sim, muita parte, eu vou falar para você, do que eu conheci, eu vivenciei, muitas das vezes eu guardei para mim, por eu não ter essa desenvoltura de passar para frente, e também eu, de não saber, de não conhecer os recursos de eu passar isso para frente. Então, por um bom tempo, eu fiquei meio que o cara que dança aqui na vila, os caras da vila sabem, mas escondido, não tô muito assim, né? E também, depois de um tempo, eu percebi que muita gente que eu conversava gostava de hip-hop, não se sentia do hip-hop, ou às vezes ficava tímido de colar em algum evento, em algum acontecimento, por não fazer nenhum. Tipo, eu não sei desenhar, eu não sei e tal. E o quinto elemento, ele sempre esteve presente. Mas eu te falei assim porque eu acho muito importante que as pessoas entendam que se ela procura, se ela vai lá assistir um cara dançando, acessa para ver um cara rimando, vai procurar saber o que, que é isso, o que, que é aquilo, ela também faz parte da cultura. Ela não precisa estar fortemente presente em uma das cenas, ela não precisa estar sendo vista, e ela é tão importante quanto qualquer outra. Na verdade, a massa que a gente forma causa o nosso peso, né? E não a particularidade em si. Tipo, eu sou muito bom e eu não vou lá porque eu só sei um pouquinho. Então, não tem isso, sabe? Por isso que eu até te falei que é legal comentar sobre o lance. Com certeza. E eu digo isso até da minha parte. No início, viajava muito. Abria a boca, zero. Às vezes eu tinha um conhecimento legal pra passar. Era novo, mas eu sabia que tinha algo pra me falar. Mas eu me achava menos, sabe? Então, eu acho que não é legal isso. Todo mundo soma com isso. Seja o grafiteiro, seja o DJ, seja o MC, seja o b-boy, seja o conhecimento. E acima de todos esses elementos, nós todos somos hip-hop. Não ficar se dividindo, sabe? Então é legal saber que são os elementos. Eu faço um desses, eu sou hip hop, tanto quanto o outro. Massa, isso é incrível, porque é isso, né? Você agregar, ao invés de dividir e excluir, você agrega, né? Que é isso, meu. A arte não é você ter um dom de uma coisa, né? É você se engajar com aquilo, é você entrar e entender aquele movimento. Achei muito legal que você colocou isso pra mim, assim, porque eu não conheci, foi. Acho que é muito rico, amplia todos os horizontes do hip-hop aí. Sim, pô. Massa demais. Uma outra coisa que eu fiquei curioso, que queria que você falasse também, é que você falou que tem esses nomes de batismo, né? Que é o B-Boy Tully, que não normalmente se referem como pelo seu nome, né? É Tully. Queria falar, tanto da, que você falasse, né? Tanto da história desse nome, por que é Tully e como que é, né, essa ideia dos batismos de nome, como que funciona isso? Então, geralmente, funciona como no dia a dia. Se na sua infância ou na sua escola, se você caracteriza, ou se acontece alguma coisa com você e tem um apelido, aquilo pega, né? E aí eu falei pra você por questão de você, as pessoas sempre, Leonardo, Léo, Tully, como que é, né? E aí eu falei, fala como Tully, porque aqui eu tô me apresentando como o Tully, o cara da dança, né? Então, fica até mais fácil. E esse apelido meu, ele veio por causa da minha irmã, que quando eu era menor, inclusive eu comecei a dançar por conta dela, que ela já dançava, e ela tinha que cuidar de mim. Então eu tinha que acompanhar em tudo que ela fazia. E boa parte das coisas que ela fazia era dançar. Então eu sempre tava lá assistindo, sempre desligando a música pra eles, ligando a música pra eles. E no tempo que eles descansavam, eu tentava imitar eles. Então, daí, tipo, foi meio que assim que eu comecei a fazer alguns passinhos. Mas o apelido veio através dela. Ela me chamava de Tulipa de Frango, porque eu era muito magrelo. E toda vez que eu tirava a camiseta, aparecia o osso e tal. Daí ela tava me chamando de Tulipa. Aí teve um evento que eles foram me inscrever. E eu falei, ô louco, Tulipa não fica legal. E eles que já me conheciam e sabiam do Tulipa, eles já não chamavam por Tulipa, por ser muito comprido. Eles chamavam só de Tully, que era a metade do Tulipa. E aí eu me virou apelido do apelido. Daí pra frente, porque eu falei assim, na verdade. Eu falei, bota Léo. Aí todo mundo falou, mas ninguém te conhece como Léo, todo mundo te conhece como Tully. Vai chamar Léo, nada a ver. Tá bom. Daí foi Tully mesmo. Daí em diante só usei Tully.
Me pegou. Normalmente quando a gente não quer o que pega mesmo, né? É massa. Então, ficava chorando dos caras me chamar assim, ô louco, para, mó zoado. Daí que... Mas ficou um bom apelido. Agora, Tulli, sem ser Tulipe, abreviou, né? Quem não conhece a história. É. Agora, se bem que tá na rede, tá gravado, aí todo mundo conhece a história, né? Tulli, pé de frango, né? Ô, Tulli, a gente... Cara, tá sendo muito massa essa troca de ideia. Uma troca mesmo. Tô aprendendo bastante aqui com você. Mas o tempo voou. Foi um prazer, assim, muito grande. Eu queria, pra gente já encaminhando pro fim... saber se você tem algumas considerações finais para fazer, agradecimentos, deixar uma mensagem. Aí é isso, a liberdade da câmera para você falar com quem você quiser e fique à vontade. Eu queria, antes de você falar que foi um prazer muito grande conversar contigo aqui e valeu por ter topado aí fazer esse bate-papo com nós. Pô, primeiramente também tamo junto, a iniciativa muito massa. E não é só de hoje que vocês estão presentes, né? Vocês já fizeram muitas coisas que eu tô ligado, já até participei. Não assim que eu tô participando agora, o cara aqui falando, pá. Era aquele cara que passava no mortal ali atrás, mas já existia, já tava presente, sabe? Então, da hora por vocês sempre estar atento com as coisas que acontecem na cidade. Eu queria estar falando pra geral que curte da cidade ou de qualquer outra cidade vizinhas. Que tenham vontade de conhecer, desenvolver, vai estar tendo eventos que a gente vai estar fazendo, pode entrar em contato desde já, tanto para a gente falar sobre, para conhecer mesmo, para a gente trocar. E para quem não conhece, eu sou de uma crew chamada 3S Crew, inclusive está assim no Instagram, e a gente está começando a movimentar bastante a cena em Assis. A gente juntou uma galera forte, formamos uma crew final do ano passado, viemos desenvolvendo esse ano, desenvolvendo no final do ano passado, compro alguns eventos, fizemos alguns eventos dentro da cidade, e aí esse ano que a gente estava para estourar mesmo, a gente andou um monte de grau, agora está na hora da gente ver a quarentena, veio tudo isso, mas os planos continuaram guardados, e agora que as coisas forem voltando ao normal, a gente vai estar voltando a essas atividades. Então, todo mundo que quiser conhecer... e puder seguir a gente lá nos 3S e tá mais por dentro para participarem das festividades que a gente fizer, dos encontros, e ter essa troca com todo mundo, você é artista que faz qualquer outra coisa, skatista, fotógrafo, você que desenha e que não fala assim, isso não é um grafite, pô, vem para cá, vamos tentar num grafite, você que dança escondido ou faz um mortal, dentro do mortal pode virar muita coisa. Então, para você, artista, que às vezes você acha que não é, mas você faz qualquer coisa, se junta com a gente, porque eu acho que a união nossa mesmo é o que vai fazer diferença e é o que vai fazer o hip-hop crescer dentro da nossa cidade. É a nossa união, nós não se dividir. Então, que nem eu estava falando para você que a divisão não é legal, então todo mundo que sentir vontade de estar perto vão ser bem recebidos por nós. Então, é isso. Massa demais. Tem redes sociais para você falar para a galera seguir aí? Instagram, Facebook? Tem o Instagram, que é @leotulli, e o Instagram dos 3S Crew. E quem também quiser acompanhar o Body Hits, que já é um estúdio de dança, onde você já pode encontrar a possibilidade de fazer algumas coisas, tem lá também Body Hits e a de dança. Massa demais, Tulli. Valeu, velho. Bom demais esse bate-papo aqui com você. E quando passar tudo isso, nos encontremos na rua aí, fazendo as artes e tudo mais. É nóis. Brigadão, querido. É nóis. Valeu, rapaziada. Valeu. Valeu, gente. Para você que tá em casa aí acompanhando, esse foi o nosso bate-papo com o Tulli. E a videoaula de dança dele antes. E queria lembrar para vocês que amanhã continua a programação do Festival Vozes da Cultura. E a gente vai continuar no hip hop, vai continuar na cultura de rua. A gente vai ter o show ao vivo de Shirks MC, que também é b-boy, que nem o Tulli, que é conhecido como b-boy Lameu. E ele, inclusive, foi vice-campeão aqui da Batalha da Terra Vermelha. E ele vai apresentar um monte de música inédita, autoral, pra gente amanhã. Então curtam aí de casa. Agradecimentos pra Secretaria... Secretaria Municipal de Cultura de Assis, para o Conselho Municipal de Cultura, para a FEMA TV, através do Polo Audiovisual do Velho Oeste,
E até uma próxima, galera. FEMA TV, é hora da gente se ver.